Olá pessoal, mais uma vez aqui no nosso canal, estamos gravando um vídeo dessa vez da J981, modelo fabricado pela Veril. Essa tuba tem dimensões 484mm de campana, altura do tudel até o primeiro estorte 60cm, as pompas têm calibre 18,5mm, o que dá um calibre para ela de 4 quartos. Essa é uma das tubas mais conhecidas hoje no Brasil. Em termos de tuba sinfônica, foi através desse modelo que chegou essa concepção de tuba sinfônica aqui no Brasil, mais conhecida assim. Esse modelo é um modelo 2014, que saiu após o segundo semestre de 2014, que já tem a terceira pompa reta, não tem aquela curva sobre si. É um modelo acompanhando mais o 321 da Yamaha. É, ocasiona mais projeção de som e automaticamente um pouco mais de afinação. Quanto menos curvas o fluxo de ar propagar no instrumento, ele vai ser melhor de projeção e de afinação. É uma tuba que precisa de um bocal profissional, né, um bocal melhor um pouco, para você trabalhar toda a tessitura dela, do subgrave até o agudo, e inclusive os bocais que vem nela 25, aquele 25C original, não é muito bom para tirar esse agudo. O bocal raso e um pouco estreito na borda externa dele e interna também. E a borda larga faz com que o lábio da pessoa fica preso, então tira a flexibilidade. O que muitas pessoas não conseguem tirar um som do grave, principalmente na orquestra da congregação. É, você tem uma tuba muito boa na mão, só que você não tem primeiramente um bocal à altura da tuba, porque os originais que vêm nela não são capazes de te fornecer esse repertório sonoro para você trabalhar no grave principalmente, né? Vou estar fazendo uma escala aqui mostrando mais alguma coisa sobre o som dela. Pessoal, só tirando uma dúvida a respeito do uso do quarto pisto. É, o quarto pisto, na realidade, passa essa tuba para Fá. Então, é um recurso para afinação do instrumento, certo? Quando que vai ser usado esse quarto pisto da 981? É, tem muita pessoa que já tem essa informação, mas muitas pessoas não têm acesso à informação. O quarto pisto é para resumir o uso do 1 e do 3. Então, toda a digitação que você usava 1 e 3, você resume no quarto, certo? Toda a digitação que você usava 1, 2 e 3, você despreza 1 e 3 e usa 2 e 4. Exemplo do Dó sustenido e Ré bemol, que usava as 3, usa somente 2 e 4. Exemplo do Fá sustenido, Sol bemol grave. Se usava tudo fechado, 1, 2 e 3,
só usa aqui, certo? Quanto menos curva o fluxo de ar fizer dentro do instrumento, mais projeção e mais afinação. Para isso que foi criado o quarto pisto. E também existem instrumentos também de 5, 6, até 7 válvulas para o uso profissional e para se adequar à afinação precisa e exata. Esse foi o vídeo, apresentação da J981, fabricada pela Veril, modelo 2015. Está à venda aqui na Casa Nova. Quem quiser adquirir ou às vezes trocar alguma ideia, poste seus comentários, se inscreva em nosso canal e ajude nós a melhorar a cada dia o nosso canal. Muito obrigado e até mais.